E como é que é, malta? Sejam bem-vindos a mais um vídeo. O meu nome é Hugo, já sabem onde estão. Canal H Style. Se não é subscrito, subscreve já. Se já é subscrito, deixa aí o teu mega like, a tua mega força. Já sabes como é que é. Bem, malta, hoje então seguimos aqui a nossa continuação aqui das grandes estradas de Portugal. Viemos aqui a Braga, à Rampa da Falperra. Trouxemos o Miguel para ajudar. Podem ver ali Miguel Pinto aí para ajudar. Trouxe o posto dele. Malta, eu já venho há anos ver aqui a Rampa da Falperra. É um sítio que eu sinceramente gosto mesmo muito. Pá, são 5,2 km aqui de Braga. Podem ver aqui a cidade de Braga em construção. Sinceramente é uma estrada mítica. Já há muitos anos isto acontece. Neste momento o recordista faz isto em 1.46.9, tipo, é um absurdo. Mas falámos dentro do carro, porque por algum motivo que eu desconheço, hoje é só barulho aqui em Braga. Vá, vamos lá para dentro, até já. Bom, cinto de segurança sempre, vamos lá arrancar que se faz tarde. Ora, vamos lá. Infelizmente vieram agora uns carrositos, não é coisa que me agrade, mas vou dar-vos um bocado de espaço para não apanhar muito trânsito, para podermos usufruir um bocado melhor da estrada. Malta, para quem nunca veio à Falperra, aconselho piamente a vir, porque é daqueles sítios mesmo espetaculares. Temos agora aqui o spot, quilómetro 39, Nacional 309, que é a Rampa da Falperra. Basicamente é aqui que se começa. Vamos lá isto. Bem quentinhos, mas vamos usufruir um bocado desta estrada, que é espetacular. Volta, por acaso, vou-vos dizer uma confidência, apesar disto não ser muito longe da minha casa, é a primeira vez que eu estou a fazer a Rampa da Falperra. Nunca fiz isto antes. Como é que é possível fazer 5,2 km em 1.43? Meu Deus. É lindíssima sobre a cidade de Braga, é mesmo muito bonito aqui, sensacional. Braga e Guimarães são duas cidades vizinhas, com sítios incríveis para visitar. Quem for aqui da zona sabe, sim, quem não for tem que visitar. Malta, infelizmente não posso ultrapassar, é uma tristeza quando se, já sabemos, não é? A estrada não é só nossa, mas é normal. É uma nacional, não há muito a fazer. Mas malta, esta estrada é absolutamente incrível. Sei que muitos dos meus amigos já fizeram isto muitas vezes, mas é uma estrada incrível. Esta curva é fantástica. Aqui uma segunda bem puxadinha à saída, terceira neste caso. Fabulosa, malta, muito fixe. Retas enormes dão para o carro de facto atingir. Bah, eu não vou falar de velocidade. Fazer isto no minuto e 40 e pouco, como é que é possível? Mas é uma estrada incrível. Thank you.
queria poder ter esta estrada só para mim. Infelizmente não é possível, como sabem, mas seria qualquer coisa de espetacular. Bem, para quem nunca visitou Braga e quer uma estrada de facto incrível, esta rampa da Falperra é espetacular. Malta, chegámos aqui agora ao Sameira, é mesmo onde termina a prova. E pronto. Malta, é um sítio de facto incrível, fantástico. Já sabem que agora vão ter o POV, naturalmente. Eu até vou subir aqui um bocadinho ao Sameiro, Santuário do Sameiro, aqui em Braga, um sítio muito bonito. Mas olha, temos um túnel. Ai meu Deus, que maravilha! Malta! Bem, isto foi a rampa da Falperra, foi a primeira vez que fiz. Gostava de fazer aquilo sem trânsito e com mais segurança, obviamente, mas já tinha dito nos vídeos anteriores, nós temos que ter cuidado, como é óbvio, porque há carros na estrada nesta altura e tem que haver um cuidado, como é óbvio, com as outras pessoas, connosco também, como é óbvio, existe sempre algum risco, embora eu tenha algum cuidado, como eu digo sempre, eu puxo 60% daquilo que o carro tem para dar, mesmo assim é super divertido, pá, divirto-me imenso com isto, é mesmo muito fixe. Malta, espero que tenham gostado sinceramente aqui da rampa da Falperra, para mim foi, pá, mais uma experiência espetacular. Esta nunca tinha feito, na Penha já tinha feito. Vamos esperar pelas próximas estradas. Vamos esperar pelas próximas estradas, não sei qual será a próxima, talvez Mondim de Basto, Senhora da Graça, quem sabe, também é uma estrada espetacular, sempre a subir. Foi um gosto mais uma vez, malta, continuem a apoiar o canal, já sabem, já de seguida vem o POV. Subscrevam-se e não subscrevem, deixem o vosso like, a vossa força, já sabem como é que é. Um grande abraço, malta, até ao próximo vídeo e fui!